Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque vamos indo bem, graças a Deus. Aqui há uns tempos atrás já comprei um albacora apanhado aqui no Mar da Bermuda. E já fiz muita vez albacora frito com molho de vilão, já fiz guisado, mas nunca me lembrei de fazer vídeos. Então eu já tirei umas postas e vou assar no forno. Para acompanhar, vou cozer batata doce. Mas se quiserem, podem pôr de roda à volta do albacora, podem pôr batata inglesa. Então é isso que vou fazer e vou mostrar como é que é fácil. O albacora, muitos chamam albacora e outros chamam atum, mas é a mesma coisa. Ok? Vou mostrar como é que é fácil. Beijo, gente. Comprei um albacora apanhado aqui nas águas da Bermuda. Meu marido vai cortar. Umas pestanhas deste albacora frito com molho de vilão. Fresquinho tão bom. Para fazer esta receita, precisamos albacora, atum fresco. Eu comprei este atum aqui na Bermuda. Ele era grande, as postas maiores. Já fiz muita vez e nunca me dei na cabeça para fazer vídeo. Então, como eu vou assar este albacora hoje no forno, eu decidi a filmar, a fazer um vídeo. Ok? Tenho aqui três postas de albacora. Eu vou embarrar este albacora com um pouco de sal, pimenta da terra, alho picado, azeite e um pouco de vinagre. E depois, então, mais tarde, vou mostrar o resto dos ingredientes, ok? Vou pôr um pouco de sal. Tem ali uma outra posta. Eu não sei se vou pôr, se não vou. É só para mim e para o meu marido. Vou pôr alho. Pimenta, mais ou menos umas 2 colheres de vinagre, e azeite. Quando é para fritar, é também fácil. É o mesmo tempero, só que eu não ponho azeite. Fica muito bom. Fica mesmo com o sabor do albacora que minha querida mãe fazia. As galhas, a cabeça. É frito, é, fiz molho de vilão com melancia, pão de milho. Vá buscar as memórias quando a minha mãe fazia. Pronto, ele fica aqui, assim barrado. E mais tarde vou mostrar o resto dos ingredientes. Eu vou acompanhar esta albacora com batata doce. Ok? Depois eu mostro. Eu vou deixar aqui barrado, mais ou menos, durante 1 hora e meia a 2 horas. Para tomar sabor do sal. Aqui tenho o resto dos ingredientes. Tenho aqui 2 cebolas roxas, cortadas em rodelas. Eu vou usar roxa porque não tenho cebola branca. É o que tenho e é o que eu vou usar.
Tenho aqui dois tomates, um pouco de massa de pimentão, salsa e pimentão. Aqui tenho azeite e vinho branco. E tenho aqui o peixe que eu temperei. Mas eu pus mais uma posta. Agora aqui no Pirex, a ver por a cebola. Vai pôr o tomate. Pimentão. Está congelado. Your Portuguese favorites are just a few minutes away. The Azorian restaurant and bar serves an authentic taste of Portugal right in your backyard. Come in and experience one of our old world favorites or expand your horizons with something new. Whatever your taste, the Azorian restaurant and bar has something for the whole family. The Azorian restaurant and bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management. Vai pôr uma salsinha. Vai pôr o peixe. Quem quiser pôr batatas à volta, pode pôr. Mas eu vou fazer a batata cozida, a batata doce. Agora aqui eu vou pôr um pouco de vinho branco. E azeite. E vou pôr massa de pimentão. Quem não tiver massa de pimentão, usa um pouco de colorau. É a mesma coisa. Eu não vou juntar mais porque a massa de pimentão tem muito sal. E como este molho está temperado, que foi de barrar o peixe, eu não quero pôr mais. Pronto, agora rega-se com mais um pouco de azeite. Está pronto para ir ao forno.
eu vou levar ao forno uns 350. Tapar durante 30 minutos. Depois dos 30 minutos, eu vou destapar e vou deixar assar mais um pouco para rodar durante 15 minutos. 30 minutos de tapar e 15 minutos de tapar. Ok. Aqui está o meu albacora assado no forno. Batata doce para acompanhar e pão caseiro. Para o marido, um copo de vinho tinto e para mim, vai fazer um copo de chá. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos, com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para não perder nenhuma das minhas notificações. Ok? Muitos beijinhos e uma muito obrigada. Bring the whole family or just drop in for lunch. Whatever brings you here, the Azorian has the perfect dish for any occasion. Everything from Portuguese classics to new takes on your favorite dishes, the Azorian will be your home away from home. You can taste the islands from here.